Olha, tá filmando. Volta lá. Thank you.
sair daqui, velho? Ficou longe? Concentra, vai lá, que eu tô cansado. Vai lá que é a tua vez. Depois é a minha. Ficou aqui nesse banhadinho aqui, eu acho. Vi ele, tava atrás de mim. Não, não vai de moto. Tá pertinho, porra. Não vai, tá pertinho. Ah, vai de moto. Então, se eu for de moto, eu vou lá pra cima. Pô, no cu também. Você fazendo. Ó, tá aí, ó. Cima ali, no barro vermelho, já molhou, cara. Voltar não volta mais. Não. Agora é aquele que por aqui tá. Não, ele não vem. Liderado pega na máquina. Ele tirou, né? Não, nem fuma, nem abre. Vou meter a mão. Não, não é medo, mas é foda de ficar osso. Tá levinho aí, seu pau do burro.